I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Olá, gente, boa tarde. Como é que vocês estão? Estão bem? Ótima! Hoje é meu chá de casa nova. E hoje eu estou muito feliz com vocês estar aqui comigo. Vou mostrar tudo a vocês. Vocês vão estar junto comigo aqui nessa festa. Vamos lá? Vai, olha demais! Você vai me molhar! Você
você sabe que eu sou uma máquina. É um grupo, de uma lá e pra lá é outro. Vou falar. Outro! Matou mais um ano. Três nomes de alguma coisa relacionada à casa. E são iguais. Eu vou dar pra vocês 3 minutos. Pra vocês conseguirem formar essas palavras. Só que essas palavras não é composta, tipo assim, guarda-roupa. Entendeu? São palavras grandes. E aí eu vou dar piano. Vai equipe, equipe azul, vai. Segura. Aqui também. Uma palavra, aqui é uma palavra. Três palavras tem em cada, viu? Tem a ver com garrafa. Tem a ver com latinha de coisa. Garrafa. Tempero. O outro tem a ver com tempero, gente. O outro tem a ver com tempero. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. Gente, muito obrigada por ter ficado até o final do meu vídeo. Vai lá na minha playlist, tem muitas coisas boas pra você. Beijo, tchau.